Na cabeça. Fala galera, bem-vindos à Operação Lava Jato. Esse foi um evento real action que foi altamente baseado nos eventos da realidade. Então, se você vê algum nome, alguma facção que você fique ofendido, lembra que é tudo um jogo. O meu time é o time dos mercenários. O que a gente tem que fazer? Nós somos contratados pela facção investigada, que aqui nesse jogo vai estar representada pelo PT e pelo Lula, para fazer a extração deles para outro país, porque eles estão sendo presos. A Polícia Federal tem que vir atrás deles e pegar provas contra ele e prender eles. Então, nesse primeiro instante, o que vai acontecer aqui é o seguinte: o meu squad vai estar responsável por avançar pelo meio da briga para tentar dominar um prédio que tem lá na frente para resgatar milhões que estão enterrados por ali. Deixa aí o like, comenta o que você achou e eu vou comentando com vocês aqui conforme o jogo for passando para não ficar muito confuso. Conforme eu falei, esse foi um evento real action. O que acontece é o seguinte: se você levar um tiro na mão, a mão está inutilizada. Se você levar um tiro na perna, você tem que se arrastar. A única parte que é mortal é a cabeça e o tronco. Então o médico do time tem que vir e fazer o processo de medicação do jogador para ele voltar à ativa. Eu vou procurar depois. Aí eu tiro um. Tá sem médico, tá sem médico. Morto! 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 Negativo, não tem pistola aqui. Na cabeça. Primeira perna. Basta. Primeira perna. Basta. Médico! Aqui nessa hora, a gente tá saindo do prédio 18 e nós vamos pela esquerda em direção ao prédio 7.
gente vai fazer o contorno por ele para tomar o prédio 1. Esse é o ponto mais difícil que a gente tem que tomar e é o objetivo do meu time. A gente foi comprometido pelo terreno, mas não importa. O jogo tá aí, a gente tem 5 horas para fazer nossa. Vamos lá. Dá para jogar muito, tá bom? Já pegamos 3 horas. Ali, morro na sua frente ali, ó. Segura o munição. Aqui não, você pode matar. Matei o escudo. Morreu o escudo. Escudo tomou, não. Finaliza, mano. Só vou tirar mais. Beleza. Outro. Boa. Aqui, tá vendo? Começando aqui, só fica atento. Tá aqui, ó. Uma galera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, cara. Correu. Olha. Tomou na cabeça, mano, irmão. Matei. Tirado pra mim. Guarda aqui. Ledo nosso? Não. Fica atento que eu vou te chamar se for nosso. O escudo ficou. Foi? Ali só tem um espaminho, né? Não. Aqui, ó. A gente tá aqui, ó. Uhum. Tem tudo isso aqui pra ele dar a volta. Mas não dá, muito fechado. Será? É. Perdi aqui? Calma. Pega 10 ou pega. A arma que passou. Arma, braço. Aqui nesse momento, o meu squad está fazendo a segurança do prédio, enquanto o time principal está fazendo a escavação das provas, do dinheiro que precisa para resgatar e pontos para ganhar o jogo. E nesse momento a gente está vendo um movimento muito em volta do nosso prédio. Então nós três resolvemos sair para fazer a segurança, já que a gente já estava há muito tempo no campo. Há mais de uma hora e meia, a gente já estava cansado, a gente já estava sem ar, e a gente já estava quase sem munição. Então a gente aproveitou esse momento para fazer a segurança em volta do prédio. Entendido. E? Aonde? Aonde, filho? Falei brincando. Uma hora mais ou menos. Oi? Não sei, tô ouvindo conversa. Vem, Gustavo. Oi? Vem, Gustavo. Oi? Vem. Vamos entrar aqui.
Não? Árvore grossa. Esses são árvores. A abraçadeira azul? Meio dia, contato visual. Vamos abrir aqui. Tropeia e sai fora. Não sei o que é tropeu, não sei se eles pegaram tropeu, acho que é. Vê com ele se aconteceu. Por essa semana é isso, galera. Eu dividi em duas partes o vídeo porque ele ficou enorme. A semana que vem o meu squad vai ser responsável por ir atrás do Lula, no caso. E a gente vai ter que fazer a segurança de um local enquanto o time principal faz a extração dele. Ficou bem legal. Então se você não for inscrito, se inscreve aí que semana que vem vai ter o final desse jogo. Até mais, galera. Abraço.